E aí, pessoal, caramba, saiu mais um trelezinho de Cyberpunk. Tudo bem que não tá trazendo, tipo, muita coisa diferente, porém, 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 ele tá focando no Ray Tracing, essa tecnologia aí que provavelmente é, é o próximo grande salto aí das placas de vídeo. E agora com o anúncio das RTX Série 30, né, que vão chegar no Brasil custando uma pequena fortuna, agora em setembro, Deve vender com força, com certeza, mas vamos lá, vamos dar uma olhada nesse trailer. Vamos dar uma olhada aqui no trailer e eu vou parando aqui. Vamos lá. Ah, essa imagem de Night City a gente já tinha visto por outros ângulos, mas aqui o que é interessante é você reparar no ray tracing ray tracing é esse espalhamento aqui da luz, por exemplo, na névoa da noite. É o brilho dessa, desse outdoor aqui, ó, batendo aqui nesse painel, nesse, nesse, nesse sei lá, que esse aqui no teto do prédio aqui. É essa luz aqui, ó, desses dois outdoors batendo aqui no topo desse ar-condicionado, seja lá o que for. Esse aqui é o Ray Tracing, vamos que vamos. Opa, olha lá, ó. É o reflexo, ah, essa porcaria que deixou tirar pra cá, pronto sai para lá isso é, então olha aqui ó é o reflexo aqui batendo no deixa eu mexer só mais um pouquinho onde que fica melhor aqui é o reflexo desse painel aqui vermelho batendo aqui, porta malas aqui na parte metálica do veículo olha aqui ó a luz espalhando aqui quem, quem já está podendo utilizar essa tecnologia Ray Tracing, por exemplo, no Minecraft, sabe exatamente como ela é. Ela muda. Primeiro que ela muda completamente o, o, a experiência do jogo e ela é muito interessante. Eu vou inclusive postar uns vídeos aí, que eu estou. Tô, eu tô brincando bastante com o Ray Tracing no Minecraft. Aí eu vou, eu vou colocar esses vídeos para vocês poderem ter a chance de, de ver. Já tem bastante vídeo na internet, mas eu vou, eu vou querer postar também. Que eu vou apontar algumas coisas, principalmente dos erros que muita gente está cometendo. Olha aqui que legal. Olha aqui, ó. Nessa outra parte metálica aqui dessa escada rolante. Aliás, não é nem escada rolante, é né? só uma escada. Então, o ray tracing, o, isso daqui é uma das coisas que eu mais gosto, tá? Isso daqui, ó. Esse efeito aqui, com a névoa da noite, a luz espalha nas gotículas de, de água que tem no ar e dá essa espalhada aqui. né? Às vezes, poeira também faz isso. Isso daqui, cara, para efeito de clima, de inverno, é, neve, tempestade, verão, cara, isso, isso dá um, um. No Red Dead Redemption 2, por exemplo, você vê o, os efeitos da passagem de tempo, temperatura e as estações, é incrível. Incrível. E dizem, recentemente saiu aí uma, uma, uma crítica de algumas pessoas que tiveram a chance de jogar a demo do Cyberpunk e falaram que a parte de estações do jogo está impressionante. Tá um negócio incrível do outro mundo. Mas se você tem uma RTX série 20, né? As placas RTX série 20 ou mesmo a 1070 e 1080, que também consegue simular o ray tracing, fica tranquilo que você vai conseguir poder aproveitar dessa tecnologia nova. Olha aqui, ó. E aqui a gente vê um pouco mais da cidade. Também eu quero falar um pouquinho disso. Isso aqui me animou muito. Eu tinha muito medo da cidade ficar vazia por conta do peso que ia ser no processamento. Mas a cidade não tá tão vazia. Ela até que tá, Ela não tá cheia como eu imaginaria uma cidade de cyberpunk, mas ela tá longe de estar tá vazia. Ela tá bem boa aqui. E aqui você vê mais uma sala, o quê? Uma sala estúdios, talvez seja de... Pode ser estúdio de fotografia, como pode ser de tatuagem. Cabaian Foods, aqui ó, mais uma cadeia de comida aqui de lanchonete. Cara, esse jogo, meu Deus do céu, esse jogo, cara, vai ser muito foda. Propaganda de cyberware. Brain Gasm, sabe o que é isso aqui, né? Brain, para quem não sabe em inglês é cérebro. Gasm é uma abreviação que eles costumam dar para orgasm. Que é orgasmo. Então, isso daqui ó, é alguma coisa a ver com indústria adulta. Tá? Isso deve ser sexo virtual ou em realidade aumentada. Show de bola! Caliente, alguma coisa, não dá pra ler ali. Vamos que vamos. Agora, deixa eu puxar isso pra cá. Aqui a gente já tá dentro de um bar, nunca vimos isso aqui antes. Reparem no Ray esse aqui, o azul rebatendo na superfície, o verde rebatendo na superfície, a luz aqui, ó. Deixa eu ver onde é mais que dá para ver. Aqui, ó, a luz rosa rebatendo aqui nessa superfície escura. Muito interessante. A fumaça do cigarro aqui rebatendo um pouco dessa luz amarelada. Cara, vamos que vamos, esse jogo vai ser uma coisa do outro mundo pela madrugada. Olha a luz rebatendo aqui na placa metálica da mão dela. Mais aqui, ou mais reflexo. Detalhe que esse ray tracing, como está sendo mostrado aqui, não foi mostrado na sua totalidade nas outras gameplays, tá? Foi, mas aqui eles estão levando ao máximo. Eles estão realmente abusando a gente ver como é que tá o trabalho deles. Olha aqui, ó, reflexo no chão. Esse neon aqui. Cara, esse jogo, meu Deus do céu, esse jogo, cara. Aqui o violeta rebatendo na superfície, junto com esse azul ciano aqui. Aqui um rosa neon, meio que fazendo um efeito rosa-choque aqui. O verde lá de dentro. Essa fumaça aqui, ó, provavelmente é a fumaça que vem do bueiro, tá? É poluição. Olha isso aqui. Olha isso. Olha as luzes aqui. É, para nas luzes ali mexendo ali as bolinhas lá no teto. Muito bom, hein? Aí você tem esses lasers aqui, muito reflexo, muito brilho, muita luz sendo rebatida no chão, na perna das pessoas, nos calçados. Cara, esse aqui é aquele bar daquela gameplay Life Paths, né, que é Caminhos da Vida, das origens, né, das três origens. Só que agora a gente está olhando por outro ângulo e com o bar bem mais cheio do que naquela outra gameplay. Corta aqui. Olha que interessante. Bastante brilho aqui, repare no reflexo. Isso daqui é uma outra entrada do Afterlife, lembra? Quando a gente vai encontrar o, o dono desse, desse bar aqui, dessa casa noturna, é o Dexter Deschamps. Então aqui você está vendo uma nova entrada desse, dessa casa noturna. Olha que da hora. Aqui já é o afterlife por dentro. Dá para ver aqui. Ó. Aquela bartender que atendeu a gente. A galera aqui. Isso daqui é uma modificação. É um tipo de tribo onde a galera gosta de pele metálica. A namorada do Johnny Silverhand era toda assim. No lore. Ela morre, ela é aprisionada dentro de uma. Ela é aprisionada dentro do. Daquele firewall que eu esqueci o nome agora, daqui a pouco eu lembro. E aí ela é aprisionada lá e a consciência dela é mantida meio que sob tortura dentro desse local. E ela era assim, ela era a namorada dele, noiva dele, era toda metálica. Olha aqui, isso daqui é chão espelhado, tá vendo? Aqui tá o reflexo disso esse barzinho, não é barzinho, parece mais uma banca, né? aqui o Afterlife ó, sendo refletido aqui embaixo Opa Opa, olha aqui, olha isso aqui. Eu sei que parece bobeira. ai gráfico, não tô nem para gráfico, mas assim, esse tipo de coisa, gente, costuma aumentar a imersão, você não percebe mas são elementos da vida real do seu dia a dia, quando são jogados para dentro do game, eles dão uma certa estimulada no teu cérebro e você acaba imergindo, você fica, acaba tendo uma experiência mais imersiva dentro do da história do game sem nem perceber. Vamos que vamos. Olha aqui ó. Olha o lilás aqui, o rosa indo para lá ó. Batendo ali naquela quadra onde a gente desce, né? Pra ir no Lises. Mas olha aqui o, o. Batendo aqui nessa superfície aqui embaixo. Refletindo esse lilás aqui nessa superfície aqui também. Batendo lá. Aí você tem esse lises-bar aqui, ó. Desse azul ciano batendo nessa superfície aqui todinha. Você tem mais um pouco desse rosa vindo aqui, ó. Ou talvez seja de alguma coisa para cá. O vermelho batendo pra lá, ó. Olha ali, ó. olha que interessante, nas escadarias ali. Essa nevoeira, cara, como eu gosto. Isso aqui me lembra tanto da minha cidade de natal, me lembra tanto. Curitiba costuma ter muita névoa, principalmente nos períodos frios. E você mal, mal consegue enxergar um palmo do seu nariz, sem exagero, principalmente no período da manhã. Mas à noite, a cidade faz muito disso aqui. Ó. Você não consegue ver prédios numa determinada distância em Curitiba, você não consegue mais ver os prédios nem nada. Mas a luz bate na nevo e espalha. É muito legal. Vamos lá. Olha, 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 olha aqui, olha aqui. Vê um faixo de luz aqui, ó. Do Lises, por causa da névoa que eu falei. Esse faixo vai virar pra cá, ó. Ele vai virar pra cá por conta da, do nosso ponto de vista. Quer ver? Olha lá que da hora! Agora tá aqui, ó. Muito da hora! Isso é ray tracing. Você pode jogar sem ray tracing e se divertir? Sem sombra de dúvidas. Mas o ray tracing ele dá um tchan a mais. Não vou negar, cara. É, é maneiro. Olha o brilho da arma, que foda. Vai dar um disparo, tá vendo? É uma arma que, se eu não me engano, tem alguma coisa elétrica nela. Mas olha que, olha que show. Porque você tem um ray tracing aqui, ó, iluminando os caras com essa luz aqui. Aí você tem esse, não sei se é um fogo ou simplesmente uma luz mais quente, amarela aqui, iluminando aquele fundo lá. E esse aqui da arma, que é bem estourado, dá um, um ban aqui. E na hora que o tiro explode pólvora, a carga elétrica, né, da descarga elétrica, quer ver, ó, pom. Você deu um tiro, apagou a arma, ó lá, bateu. Olha lá outra arma agora. Aqui de dia, porque o Ray Tracing ele também aparece muito de dia, só que mais de uma forma natural. Não é com a luz artificial por razões óbvias. Isso aqui não é o produto final, gente. É só para vocês olharem o Ray Tracing. E mostrar uns novos ângulos aqui. Isso aqui deve ser outra missão. Olha que da hora esse local aqui. Um drone aqui em cima. Olha aqui ray tracing dando uma estourada aqui. Ó. Isso daqui deve ser calor da arma. Estourando aqui. Lá também. Olha ali o azul batendo na superfície. Olha isso aqui. Ó. Isso aqui é poeira. E é a luz refletindo na poeira. Olha, olha que da hora. Lembra que eu falei? Olha lá, ó. Estourou lá, ilumina tudo aqui. Cara, quando você estiver a chance de botar a mão no ray tracing com a chegada das placas da geração 30, vocês podem pegar uma 1070. Eu sei do que eu estou dizendo. Eu joguei o Red Dead Redemption 2 com a minha 1070 com o Ray Tracing ligado. Só que eu desliguei o reflexo, eu deixei só a luz e eu jogava ali a quase 50 FPS. Desligando o Ray Tracing passava de 60. A placa 1070 é uma placa muito boa. Você vai conseguir jogar o 1070 ou 1080, né? Você vai conseguir jogar o Cyberpunk tranquilamente. Se você estiver preocupado, porra, eu quero o Ray Tracing, mas não dá para comprar a placa RTX. Nem série 20, nem muito menos a 30. Pega uma 1070 setenta uma 1080. Elas simulam o ray tracing. Dá uma conferida antes de comprar, óbvio, né? Porque a minha simulava. A Nvidia mandou uma atualização para mim, um patch. E quando eu baixei, novas opções gráficas apareceram para mim nos jogos para eu mexer só com ray tracing. Só que não é o nome, não é ray tracing que vai vir para vocês, tá? Não vai vir ray tracing ligado ou desligado. Vai vir outros nomes. Vai vir iluminação global, iluminação não sei o quê. Vai vir mais uns quatro tipos de iluminação, mais uns três tipos de reflexo e isso se trata do ray tracing. De forma grosseira, tá? É uma, digamos assim, é um chuncho. Tá? É uma, é uma, como é que, como é que fala mesmo, meu Deus? A gambiarra, é maneira grosseira de dizer. É uma gambiarra que a NVIDIA fez para quem tem a 1070, a 1080 poder curtir o ray tracing. Olha aqui, ó. O cara me dá um tiro. Inclusive, acho que é o Roy, dentro daquele exoesqueleto. Ele me dá um tiro e essa essa munição elétrica aqui, ó, quando ela passa, ela ilumina essa coluna todinha. Quer ver? Olha que coisa da hora, cara. Ó, Muito foda. Aqui já é mais o um reflexo. Mostrando em poça d'água, tá vendo? Um chão de cimento com a poça d'água vira um espelho. Aqui, ó mais é, afterlife, mostrando aqui agora só é, superfície reflexiva reflectiva né? meio espelhada, reparem tudo aí, o detalhe, reparem tudo isso aqui a gente nunca viu el guapo ah, mas olha que interessante, põe uma coluna aqui para sustentar essa estrutura ela dá uma quebrada na luz, você pode ver que a luz aqui ó, é hegemônica Come tudo. Aqui a luz bate nessa superfície escura, parece cimento, reflete, tá vendo aqui? Ó, reflete um pouquinho, mas a sombra dela mais escura aqui, ó, provoca uma sombra que ela dá uma barreirada na luz, tá vendo? E não é só a luz daqui de cima que é o foco principal. Também tem dessas, olha aqui, ó, desses outdoors. Você pode ver aqui que tem um pouco amarelado, vermelho, Está vindo daqui, ó. Tá vindo desses outdoors. Essa luz azul aqui ela domina o ambiente todo ali. mais ray trace agora de dia, o que eu falei. O ray trace de dia é mais para luz natural. Então você tem o sol aqui, as sombras ficam mais fortes, mais escuras. As partes, de, as partes iluminadas com mais iluminação ainda. E poça d'água vira espelho, dependendo do, da superfície onde a poça d'água se encontra. E você vê aqui a luz batendo pelos galhos, passando aqui. Aqui, sensacional. Verde sendo refletido aqui, batendo aqui, ó, sendo refletido. Aqui, mais vermelho, fazendo essa mistura, essa dança das cores. Esse azul neon aqui, ó, estourado, batendo na superfície, batendo na coxa das pessoas aqui vermelho, amarelo, misturado com verde. Cara, isso é muito bom. Isso é muito cyberpunk. El coyote corro. Isso aqui já é outro bar. Isso aqui a gente nunca tinha visto. Mais rosas, eu fiz uns vídeos aí recentemente falando sobre rosas. Muita rosa, hein? Muita rosa mesmo. Aparecendo aqui essa caveira desse animal aqui, que é um animal diferente. Você pode ver aqui, ó, não é um boi, não é um touro. É alguma alguma variação dessa espécie. Spunk Ainda acho que isso daqui é para a gente poder baixar músicas, tá certo? E botar no nosso MP3 que a gente vai poder rodar. Talvez um celular. Celular não, né? Ninguém usa celular mais nessa realidade aqui. Isso daqui parece-me ser f... máquinas de fliperama ou talvez de bebidas. mais cruz aqui. Ah, eu já sei o que é isso aqui. Lembra na gameplay do Caminhos da Vida? Olha o V aqui, ó, virando a lenda. Esse cara aqui, ele tem uma tatuagem aqui de uma caveira. Agora eu tô lembrando, a gente estava aqui, ó, a gente estava sentado aqui conversando com ele. A gente viu esse ângulo da outra vez e não conseguimos ver escrito El Coyote Corro. Mas a gente viu o V. Esse V aqui aparecia. Aqui tem uma uma caveira. Olha ali a caveira, acabei de achar ela ali. Ele tem uma caveira tatuada aqui com rosas. Aqui a gente sabe onde é que é. Isso daqui é quando a gente vai naquele médico para instalar aquelas modificações. Lembra? Tem essa tendente aqui com essas luzes aqui é, lilás fortes, muito legal. Outro ângulo daquele, daquele local lá. Ah, adoro isso aqui, esse ciano estourado. É muito maneiro. Com metal, galera bebendo. Né? Isso aqui deve ser outro bar. Aí já estoura aqui, ó. Lises, hein? Isso aqui é o bar da Lises. Olha aqui o L do Lises. E esse rosa estourado, cara, muito bom. Muito bom. Eles vão brincar muito com cores. A paleta de cores desse jogo vai ser incrível. Agora, falando sobre sombras e oclusão de ambiente. Olha que da hora. Olha que da hora isso aqui. Chega logo, novembro. Esses robôs, nunca tinha visto esses robôs antes. Primeira vez que eu vejo esses robôs aqui. Não sei que local é esse. Não sei se eles são de segurança, se eles são de manutenção, de limpeza, não dá para saber. Eu sei que essa viatura aqui é deles. Aqui é para ver o estourado aqui, ó, do sol batendo aqui, o reflexo e as sombras. Tá vendo como as sombras no ray tracing ficam bem mais fortes? A os cantos escuros ficam bem mais fortes. Opa! Pela primeira vez, em terceira pessoa, vindo o carro de frente. Aqui está uma das possibilidades de design do V. Aqui o banco de me parece ser de couro laranja. Aquele carro que me parece ser do Jack. Aqui mais iluminado, né? Porque a gente tinha visto bastante aquele carro é, de noite. E aqui você dirigindo numa autopista, aqui, ó. Que da hora, cara! Olha isso. Eu acho que a gente tá passando debaixo de um prédio, tá? Eu tenho quase certeza que isso aqui é um prédio. E aqui a pista passando por dentro dele, né? Um térreo. E você tem a luz do sol lá embaixo. Aqui uma, uma sombra, né? Normal. Iluminada por, por isso aqui tudo em volta e aqui você tem sombras e o sol batendo aqui puta que negócio da hora cara aqui é para reparar as sombras do chão e passando no carro e repare dentro do carro também que tem luz e sombra batendo lá dentro aqui o cara trocando tiro policial me parece ser isso aqui parece arma de gás. Dando um tiro em quem? Não dá pra ver muito bem. Ele tá atirando em alguém ali. Ah, tem um cara sentado lá, Ele tá atirando com o um camarada sentado lá, Agora melhorado com o DLSS, essa tecnologia nova. O que, que o DLS, DL, DLSS faz para quem não sabe? Ele pega os frames que o RTX, o Ray Tracing, come e ele empurra esses frames para cima de novo. Ele costuma entregar de 5 a 15 FPS a mais o DLSS. Para você poder ligar o Ray Tracing com toda a sua glória e não perder os FPS. Mas aqui o interessante, como é DLSS, a gente tem que ver ele rodando. Sem perder FPS, tá vendo? E aqui a gente volta um pouquinho. Boom. Olha o fogo, cara. Olha que maneiro. Olha como ele ilumi ilumina tudo aqui. Olha aqui os reflexos no capô do carro, cara. Bom demais! Tá, ó, eu quero que vocês reparem nisso. Reparem no cenário e na luminosidade do cenário, nos reflexos, no, nas superfícies. Gente, isso aí vai ser o jogo de 2020. É jogo do ano. Não tenha dúvida. E, e vou te dizer mais, tá? Apesar de toda essa beleza toda essa magnitude da tecnologia e toda a otimização e, e as coisas novas que é a CD Projekt pedindo né tempo para melhorar tudo isso o que eu tô mais empolgado ainda acima de tudo é a história porque eles sabem fazer RPG galera um beijo para CD Projekt vamos que vamos e que venha Cyberpunk 19 de novembro porque eu estou alucinado para ver esse jogo aí valeu abraço até a próxima